Quer viver a emoção do Paulistão? Comprar ingressos e produtos com desconto? Comprar e aproveitar promoções em mais de 30 lojas da rede de vantagens? Seja sócio torcedor. Seja Botafanático. A ideia, muitas vezes, para poder fechar um treinamento, né, é que você não dê margem para o adversário de saber qual a equipe que você está utilizando. Ou, muitas vezes, durante o treinamento, você pode fazer alguma troca ou você pode ter uma opção. A partir do momento que é aberto, é natural que se dê a notícia de que fez a mudança, escalou o jogador X ou o jogador Y. Isso pode dar para o adversário, sem dúvida, ideia de como você vai jogar, né? Então, justamente o fato de fechar treino não é por ser chato, por não querer, pelo contrário. Eu gostaria muito de ter o treinamento totalmente aberto para que todos pudessem participar. Mas, às vezes, você pode dar para o teu adversário uma ideia do que você pode fazer durante a partida, né? E isso acaba não sendo legal. A gente sabe que tem até histórico de situações de possíveis lesão na qual não houve, para que a equipe adversária possa ter uma ideia contrária do que você pode estar utilizando, né? Apesar de que talvez o emocionante do futebol e o interessante é essa situação. Por mais que a gente estude, que a gente tenha ideia, que a gente possa fazer uma análise, né? O futebol não é algo concreto, né? Não é como 2 mais 2 são 4, muitas vezes acaba modificando. É a brincadeira que eu sempre faço, a dificuldade que se tem para ganhar na loteria esportiva. Se fosse tão fácil assim, se fosse tão direto, né, tão exato, todo mundo ganharia, né? Então, muitas vezes, um chute do meio da rua, uma falta de atenção. Eu não costumo discutir muito a questão de dia, né? Porque eu acho que para o atleta, para a gente tem que estar sempre num dia bom, sempre num dia positivo. Mas a gente sabe que também, ao contrário de outros esportes, quando se tem uma situação de um favorito, não é de forma exata. Esse favorito necessariamente não vai estar sempre ganhando, né? Então, a gente sempre vê, voltando a falar na loteria, alguns tropeços, as chamadas zebras, muitas vezes, por isso não faz com que tenha tanto ganhador assim. E aí acaba se modificando. Bom, já que o treino vai ser fechado, manda aí a escalação pra gente, Ferreira. Só dúvida no ataque, só. O Denis, você falou no começo da semana que volta pra lateral esquerda, né? Mantém então essa ideia, e o ataque é a sua dúvida. Na verdade, por ser a gente teve uma semana boa para trabalhar, e essa semana a gente deixou para hoje o apronto, porque o jogo é no domingo, né? Então a gente tem que botar em campo, tem que movimentar para a gente ver e sentir o atleta, né? Então o treinamento de hoje serve para isso, para a gente poder movimentar esses jogadores, coloco no sentido geral, né? Todos, para que a gente possa ter ideia do que a gente vai utilizar para o jogo. E quem você vai sentir primeiro? Quais são os 11 primeiros? Na verdade, eu tá na minha cabeça assim, girando, eu estou pensando bastante, né? Até o momento de entrada ali, a gente decide o que a gente vai colocar. E eu faço, geralmente nos meus treinos, eu faço bastante troca, bastante observação, porque é interessante também você ter uma base, claro, e diante dessa base, você ter já trabalhar também essas variações, né? E dar sequência no trabalho, e eles terem a ideia de como a gente vai jogar. Às vezes a gente tem um padrão, né, um panorama, um padrão de jogo, e dentro disso o atleta entender como ele pode atuar, né? Eu acho que isso talvez seja o mais interessante. Quando o cara entra, eu já sei qual é a função que eu devo cumprir. Eu acho que talvez acho que a chave da questão. O atleta entender dentro dessa proposta de jogo que a gente vai utilizar contra a equipe adversária, e ele está muito consciente de que ele pode fazer uma ou duas funções, e ele está totalmente ligado a isso. Prometo que é a última sobre a escalação. A sua dúvida é no ataque? Ou você tem mais dúvidas além do ataque? Olha, eu tenho, por exemplo, a vinda do Ronieri, que está participando de uma forma normal também, né? Que é um jogador que agrada bastante, ele é um pouco mais agudo, né? Então a gente pensa bastante, e eu coloco que essa é uma dúvida boa, né? Quando você tem dúvida de jogador para colocar, para jogar, ela é muito boa do que aquela que quem eu ponho, né? Não tem. Uma falta de opção quando você tem bastante jogador contundido, né? Tá bastante jogadores estão fora, sem condição de jogo, essa dúvida é a pior que tem, né? A gente está tendo agora a oportunidade de estar com todos os jogadores aptos aí, e eu acho que é interessante, nesse momento, eu fazer uma colocação
que o futebol, e na minha cabeça, eu trabalho muito dessa forma, passo isso para os jogadores. Futebol hoje não cabe mais 11 jogadores. É difícil, se trabalha hoje com 20, de 20 a 25 jogadores, e todos esses jogadores têm que se sentir aptos a jogar, têm que se sentir titulares, porque a troca ela é constante, a movimentação é constante, a gente vive cada vez mais dentro de uma linha tênue de lesão, em virtude da capacidade física que o futebol impõe. Por isso que hoje é muito valioso o jogador que consiga fazer dupla função, esse jogador é valiosíssimo. Então eu digo que a gente tem aí de 20 a 25 jogadores aptos que eu coloco como titulares, que a qualquer momento, diante de troca, diante de substituição, eles entram e possam dar conta do recado. Ferreira, durante toda a semana, os jogadores que vieram aqui em coletivas, eu fiz questão de perguntar sobre essa situação do 15, pontos positivos que o Botafogo pode conseguir e pontos negativos que tem que tomar cuidado, né? Vem de um treinador novo. Agora, saber de você, o que o Botafogo tem que tomar cuidado dessa situação no time delicado que vai enfrentar? Não venceu ainda jogando dentro do seu estádio, e o que pode tirar de proveito aí? O André Santos falou que o Botafogo não tem que se lidar com essa situação, tem que jogar, mas e para você? É o que a gente discute, eu penso assim também. Na verdade, a gente sabe da situação que o 15 passa, né? O fato de não vir vencendo, então quer dizer, e com uma troca de técnico faz com que mexa um pouquinho com o grupo ali. É natural quando um técnico é substituído, tem alguma troca, e é natural também que a equipe procure desenvolver, até porque quem estava de fora possivelmente pode ser utilizado, então pode ser que tenha aí como eu posso colocar, um suspiro a mais, né? E partindo desse princípio acaba sendo uma equipe muito perigosa. Já é de natureza, a própria 15 é uma equipe difícil, jogar em Piracicaba é difícil. Por mais que eles estejam pressionados, e no ano passado a gente teve uma prova grande disso, que jogar lá em Piracicaba, a torcida deles incentiva o tempo inteiro, a torcida canta o jogo todo, eles empurram, eu acredito que nessa sobrevida que tem com a chegada de um técnico novo, eles vão fazer dessa forma também. Então, nesse momento eu procuro pensar muito em relação à nossa equipe, fazer a nossa equipe trabalhar forte, fazer a nossa equipe encaixar um bom jogo, sendo muito consciente de que a gente vai ter muita dificuldade lá em Piracicaba. Vou só insistir um pouquinho no ataque do Botafogo. O Kleber já se perguntou quem pode ser titular. Você é um estudioso do futebol e dos adversários. E você também sempre diz que nos treinos, quem se destaca nos treinos é que vai jogar. Nessa semana o Carlão fez 3 gols contra o 17, o Giancarlo fez 2 e o Isaac foi muito bem. Preto, branco e no vermelho, quem está mais preparado para entrar nesse jogo? Isaac, Carlão ou Giancarlo? A maior briga que eu tenho com os meus jogadores é que todos estejam no alto nível para que, a partir do momento que necessite utilizá-los, eles dêem conta do recado. É uma briga constante que eu tenho com eles. Por isso eu volto a fazer a colocação sobre 20 a 25 jogadores que devem estar preparados para poder estar atuando, né? O jogador hoje nunca pode abaixar a cabeça, ele nunca pode se sentir por baixo em virtude dessa situação, dessa troca constante que o futebol hoje nos coloca. Então, os três têm condições de jogo. Se ele precisar, eu estou à disposição. Nem nós sabemos. Acredito que ele deva definir isso no treino de hoje, agora à tarde. Mas, sinceramente, nem nós sabemos o que passa na cabeça dele. O que eu posso dizer é que, se ele precisar de mim, eu estou pronto. Não só, acho que de mim, mas como todos os inscritos, né? Acredito que é a primeira vez que tem todo mundo à disposição. A gente tem que trabalhar, tem que esperar sempre que a oportunidade vai aparecer. Quando ela aparecer, a gente tem que estar pronto. Carlão, e o Ferreira, ele sempre destaca os jogadores que conseguem fazer mais de uma posição. Você, em comparação com o Isaac, com o Giancarlo, tem essa vantagem. Você, além de ser um centroavante, você também consegue cair pelas pontas e fazer essa dupla com o Wesley. Você acha que, por ter essa característica, você pode sair na frente aí deles ou não? Eu acho que o futebol hoje ele pede isso, né? Acho que o jogador hoje que sabe fazer mais de uma posição, ele acaba tendo uma pequena vantagem aí. Vai ter jogo que você vai jogar em uma posição, vai ter jogo que, por um esquema tático, o treinador vai pedir para você jogar em outro. Então, quando você sabe fazer essas duas funções, acredito que você sai um pouco na frente. Eu, graças a Deus, aprendi a fazer essas duas funções. Eu fui formado como centroavante, aquele 9 ali na frente mesmo que joga de costas pro gol. E quando eu subi para a equipe profissional, por eu ser até leve, né, não ter aquele corpo mesmo de centroavante,
aprendi a jogar pelas beiradas, que ajudou muito com a minha velocidade. Então hoje eu fico muito satisfeito por saber fazer essas duas funções e o professor precisar, eu sei fazer. Você, se caso for titular, joga ali ao lado do Wesley, e você não teve a oportunidade de jogar com ele na Copa Paulista, não. Né? O Wesley, ele não entrou no decorrer das partidas, mas o estilo de jogo dele ajuda no outro atacante que joga ao seu lado? Acho que muito, né? Acho que tanto o meu quanto o do Wesley são jogadores leves e rápidos, né? Então aquele jogador mesmo que sabe jogar pela beirada e que não fica fixo ali na frente. Aquele que movimenta bastante e dá muito trabalho para a marcação adversária. Então acho que são dois jogadores com baita de um potencial aí. Quem só tem a ganhar a equipe do Botafogo. Como você disse, a gente não teve a oportunidade de jogar junto. Mas pelos treinamentos, como a gente já vem treinando há bastante tempo ali, e acredito que se acaso acontecer mesmo, vai ter dificuldade não. Resumindo, essa semana de trabalho que você fez com aqueles 3 gols contra o Sub-17, todo esse trabalho durante toda a semana, você se vê aí que pode ser o titular, tá à frente. Foi a sua melhor semana de trabalho nos treinamentos no Botafogo? Eu acho que sim. Acho que desde quando eu entrei na partida contra o Bragantino, já comecei a semana bem já. Então acredito que minha semana já começou no jogo do Bragantino. E graças a Deus, quarta-feira contra a equipe Sub-17, pude fazer os 3 gols. Eu procuro sempre trabalhar. Estou quieto ali no meu cantinho, muito difícil vai ver eu falando, muito. Então eu estou sempre trabalhando ali, esperando a minha oportunidade, para quando ela aparecer eu poder agarrar e não sair mais.